All right, we got the Gaki, right? Pega um Vitor pra mostrar. Olha, você falou Samuel e Lucy. Samuel que tá dentro do chão e a Lucy que tá ali nos rocks. E você consegue ver quem que é a Lucy é porque ela é menor e o Samuel é maior. Essa é a casa deles. Ele tá tentando de forçar ele pra fora. Ele tentando, né? Show, on the show. Samuel on the show. Thank you.
your bedroom.